Vamos conversar com a Patrícia Piazza, que vai trazer aqui esses casos. Paty, bom dia para você. O que foi que aconteceu, hein? Manu, bom dia para você. Ótima semana para todo mundo de casa. Dois casos de afogamento, viu, Manu? Infelizmente. Vou começar falando da história da Evelyn Vitória, de apenas 12 anos de idade. Manu, ela completou 12 anos de idade no dia em que morreu afogada. Ela brincava ali no rio Saia Velha, no entorno ali em Lusiânia, pertinho de Lusiânia, junto com um adulto e outras duas crianças, quando se aproximou ali de uma cachoeira e foi sugada pela força das águas, né? Ela foi arrastada por cerca de 10 metros e o corpo da Evelyn foi encontrado a cerca de 5 metros de profundidade. Algumas pessoas que estavam ali no local tentaram, inclusive, resgatá-la, evitar esse acidente, mas não foi possível. O Corpo de Bombeiros de Lusiânia foi chamado, então, para poder fazer essas buscas pelo corpo de Evelyn e, infelizmente, esse corpo foi encontrado já na noite de sábado. Ontem foi realizado o velório, o sepultamento está marcado para hoje, às 9 horas da manhã. Um outro grave acidente aconteceu em Quirinópolis, dessa vez com um menino de 5 anos de idade, Manu. Essa criança estava em um trator ali na zona rural de Quirinópolis, quando esse trator acabou caindo dentro de um poço de peixes. Não foi informado se ele estava sozinho, se tinha algum adulto ali acompanhando, mas infelizmente não conseguiram tirar essa criança a tempo. Ela chegou a ser levada para o hospital com vida, mas não resistiu. A equipe socorrista, né, tentou reanimar esse menino de 5 anos de idade, mas não foi possível, Manu. Então, duas tragédias nesse final de semana envolvendo crianças vítimas de afogamento. E a gente deixa o alerta, inclusive, né? Tá chegando o período de férias escolares. Teve o caso dessa menina de 12 anos brincando ali na cachoeira, né? Todo cuidado é pouco, claro, que todo mundo tentou evitar essa tragédia, mas com água não se brinca, Manu. Então, é preciso todo cuidado, principalmente próximo a cachoeiras, né? Em lugares ali de uma água turbulenta. Tem que ter cuidado, Manu. Muito cuidado, Paty. Ainda mais fim de semana, né? A gente vale lembrar que as férias escolares estão chegando. E aí a criançada fica, né, mais em casa, se reúne, aquele tanto de menino. Muitas vezes na beira do rio, porque é a temporada de Araguaia que já está começando. E a meninada vai para a beirada da água, vai para a beira do rio. Então a gente alerta para os pais, né? A gente faz esse alerta. É preciso tomar muito cuidado. É claro que esses pais aí, isso não significa que se descuidaram, que foram relapsos, nada disso. Mas muitas vezes com criança, um segundinho que você vira as costas é o suficiente para que essa criança se afogue, para que acidentes e tragédias aconteçam. Então, a gente se solidariza com essas famílias e faz esse alerta aqui para os pais para tomarem muito cuidado com água, porque realmente não é brincadeira, né? É muito perigoso. Obrigada, Paty, pelas informações ao vivo aqui pra gente. Que judiação, né, gente?